Brazylijczyka. I to może być koniec. Brazylijczyka. I to może być koniec. Czasem mu odstawa na głowę Terence'a Rudera. Koniec walki. Rafaele Saponatale. Fica agora esse cinturão pra você. E agora é conseguir vários aí, mundo afora, começar a rodar uma carreira que tá começando agora. Se Deus quiser, vai prolongar por muito tempo aí, galera. Vou ouvir falar muito do sapo ainda.